Você sonhou com cocos verdes? Aqui em cima no card deste vídeo eu tenho uma playlist de sonhos com cocos. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma pessoa compartilhou conosco o seguinte sonho: sonhei com um balde cheio de água e cocos verdes dentro do balde. Eu agitava a água para ver se a água ficava suja e a água permanecia limpa. Os cocos estavam cheios de água de coco e eram perfeitos e novos. A água do balde era água normal. Bom, você é uma pessoa que tem bastante talento. Você se sai bem quando você pega algo complexo para desvendar. Você consegue solucionar sem comprometer a sua integridade. O balde pode estar representando o seu poder de administração. Contenção. Você está contendo algo e também está ali buscando pureza, buscando ordem e progresso, porque você queria ver se havia alguma coisa, se saía água suja e não saiu. Não saiu, não tinha nada de negativo. Então, na sua perícia, na sua pesquisa, está acontecendo tudo bem. Você é uma pessoa que está envolta por frequências aí bem positivas, um magnetismo bem legal, bem positivo, porque você está agindo de uma forma assertiva. Por isso que não saiu água suja, você agitava. Então você põe o seu poder de atuação em prática para desvendar algo, mas tudo está certo. Tudo caminha conforme o esperado. Provavelmente a cor verde desses cocos verdes que você viu representa um sinal positivo. Bom vigor representa ali a cura para algo que você quer equilibrar na vida. Sonhar com um balde cheio de água e cocos pode simbolizar fertilidade, renovação e nutrição também, porque os cocos são um alimento bem nutritivo. Você está buscando aí alguma coisa que represente matéria e espírito simultaneamente. Os cocos cheios de água ali, perfeitos, podem representar um potencial aí a ser trabalhado. Algo que ainda precisa ser beneficiado para apresentar a sua qualificação total e final. Bom, os cocos eles são frequentemente associados também à juventude, a crescimento. Eles simbolizam fertilidade, clareza e pureza. A água limpa no balde também pode representar a sua clareza mental. O ato de agitar a água para ver se ela sujava pode indicar a transparência, a honestidade com que você lida com os assuntos da sua vida. O coco verde é uma imagem de coisas positivas se desvendando também de uma maneira positiva na sua vida. Pode também representar o controle das emoções, o que é imprescindível para o sucesso daquilo que buscamos trazer para as nossas vidas. Quem não tem controle emocional, em algum momento põe tudo a perder. Mas esse sonho representa que você tem muito controle emocional. Agitar a água pode representar também ali que você está lidando bem com desafios emocionais, porque a água tem a ver com o estado emocional da pessoa, sentimentos e emoções. Você está mantendo um equilíbrio saudável aí, alegre-se e agradeça de coração, que é um sonho positivo. Bom, além de interpretações simbólicas e à parte ainda, o coco verde pode representar aí algo a mais ainda que esteja no seu mental, porque pode ser que haja um link específico com o qual você possa ligar aí os cocos do seu sonho. De repente você viu os cocos na praia. E você de repente está pensando em ir para a praia. Pode ser que alguma coisa assim esteja acontecendo na sua vida desperta.
Se você tiver que fazer mais alguma ligação com coco verde, aí para desvendar a mensagem do seu sonho, será desvendada de uma forma positiva, pode ter certeza. Porque nesse seu sonho nada deu errado. Então, na vida desperta, é assim que está a sua psique, voltada para ter resultados positivos. Prezado internauta, eu quero que agora você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado, porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos indistintamente, amor cristão. E não todo poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, provei que vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.